sei que é perturbador. Aquilo que passaste é inimaginável. Mas não te posso ajudar se não falares comigo. Menina Walker? Menina Walker? Fast! Por favor, diz-me o que aconteceu. Ok. Os meus pais denunciaram quando descobriram que eu tinha poderes. Fiquei sem palavras. Mas o meu irmão, Brent, sempre cuidou de mim. Pegou-me na mão e fugimos. Passámos alguns anos a viver na rua, sem dar nas vistas, sempre em movimento. Fizemos umas cenas merdosas para ganhar dinheiro. Mas o trabalho que arranjámos antes de sair de Seattle foi pior que os outros todos juntos. Vá lá, mana. É só mais um trabalho. Já está tudo pronto. Vamos embora. Não, este vai dar dinheiro. Uhum. E quanto? Chega para uma casa decente. Sério? Yeah. E para um gato birmanês de cauda curta? Hã? Golpe baixo. Dá para começar de novo. Bem precisamos. Merda, baixa-te, baixa-te! O quê? É a Bófia. Esconde-te, esconde-te! Eu distraio-os. Espera! Fazes o trabalho e partimos esta noite. Ninguém nos vai poder encontrar? Sim. Não. Não! Não uses os teus poderes! Não vou matar ninguém, só quero fazer a minha parte. Vete! Tu! Para! Olha para mim! Aqui, olhos para cima! Ah, isto é mesmo necessário! Uma para preparar! Ok, miúda! Vem cá! Viste um miúdo com uma crista na doca? Se revistar o teu barco, achas que eu vou encontrar? Espera! Queres ver um truque? Estive escondida. Mantive os meus poderes em segredo. Se alguém soubesse que estava um condutor na cidade, abriu uma caça ao homem. Já aconteceu antes. Até agora, eu e o Brent tivemos sorte. Encontramos sempre uma saída. Eram preguiçosos. Não poderia seguir aquilo. Brent, estás bem? Sim, estou bem. Mas assim que começaste a brilhar, a cidade ficou maluca. Isto é muito perigoso. Temos de sair agora. O DUP vem aí. Pensei que querias uma vida nova. E sabes que eu quero aquele gato. Por isso diz-me qual é o trabalho que eu faço. Pronto, mas
Despacha-te. É o último andar na terceira com a Stone. Entra e traz o saco vermelho. Ok. O que está dentro do saco? Traz o saco e podemos partir com uma batelada de dinheiro. Isso agrada-me bastante. Tenha calma, vamos safar-nos desta, mano. Como sempre. Mas olha, tem cuidado. Trus! Matem-na! Só quero o saco vermelho, mais nada! É melhor carregar. Vou precisar. Ok. Fetch, estás bem? Estavas ali? O que é que aconteceu? O sítio estava cheio de russos que dançavam à volta de uma bomba. Merda. Os Akulans. Encontraram-no. Encontraram quem? O meu chefe. Que se sabiam do apartamento, então também sabem do nosso barco. Temos de ir. Agora! Ok, aquece o motor. Eu não demoro nada. Peço desculpa por tudo isto. Queria mesmo dar-te o gato birmanês. Eu sei. Para a próxima, mãe. Petros, afasta-te do bar. Os Akulans estão lá fora e estão armados. Esconde-te. Eu vou já, não demoro nada. Não. Se tiveres um dos teus ataques de pânico perto deles, vão eliminar-te. Sou capaz de te controlar, eu ajudo-te. Agora desliga e esconde-te, Palerma.
lá, parvo. Onde estás? Não. Eu preciso de ti. Quando me começava a descontrolar, pensava no Brent. Ele era a única coisa que me acalmava. Agarrei-me a uma boa memória. Na primeira noite em Seattle, encontramos um viaduto e saímos da chuva. Acabámos a ler banda desenhada à luz da lanterna até adormecermos. Mais tarde, um tipo chegou e tentou roubar-nos o pouco que nos restava. Estava prestes a fazê-lo pagar por isso. Mas, nessa noite, estabelecemos as regras. Regra número 1, não há poderes, custa o que custar. Podemos perder material, mas o Brent não queria que nos perdêssemos. A nós. Não devia ter usado os meus poderes. Ele morreu por minha causa. Fui eu. Descontrolei-me. Aqueles cortes com a realidade mudaram-me. Acordava com poderes novos. Foi como se o meu corpo tivesse decidido lutar e a minha mente desistiu. Foste bastante prestável, menina Walker. Que tal uma pausa? Mostra-me a habilidade que obtiveste quando perdeste a cabeça. Pensei que querias controlar os teus poderes. É para isso que estamos aqui. Não sei. A última vez que as usei... Começamos com uma coisa simples. Vou vigiar o teu progresso lá de cima. Por favor, não faças nada estúpido. Tudo o que eu faço é estúpido. Não, menina Walker. És uma sobrevivente. Todos têm fraquezas. Só temos de as procurar.